Nós sabemos, nós sabemos que fazer um TCC, um trabalho de conclusão de curso, seja uma monografia, seja um artigo, uma dissertação, uma tese, é complicado. É complicado por vários fatores, tá? Eu vou pegar apenas um fator, que é o fator tempo e o fator estresse, né, que um acaba estando encavalado no outro. Eu poderia pegar vários outros fatores como eu já peguei em outros vídeos, como, por exemplo, a questão da qualidade da nossa educação, né, a nossa habilidade em leitura e escrita, pesquisa, enfim. Mas eu quero focar agora na questão do tempo. Grande parte das pessoas, e quando eu digo grande parte das pessoas, eu também me incluo, tá? a gente tem a mania de postergar aquilo que a gente sente dificuldade. Então, a partir do momento que eu sinto dificuldade com a leitura e com a escrita, ao invés de eu bater de frente para superar este problema, a gente tende a protelar, a gente tende a jogar isso adiante. E quando vai chegando adiante, quando a gente vai chegando perto do prazo, esse prazo tende a nos causar angústia. Tende a nos causar angústia, por quê? Porque está ah, chegando. Tá chegando o prazo, tá tudo corrido, né? Nós temos o que entregar, nós temos prazo para entregar, o tempo está passando, né? a terra não para de girar, o tempo está passando e aquela ansiedade, aquela dúvida que nós temos, aquela questão da escrita, a dificuldade da escrita, a dificuldade da pesquisa, ela se aflora. Então, Agora eu quero trabalhar com você cinco orientações para que você possa se organizar ao longo do tempo para você fazer o seu TCC sem entrar em desespero, tá? Para que você possa fazer o seu TCC com tranquilidade, possa fazer o seu TCC de uma forma correta. Então, a primeira orientação que eu trago é a questão do planejamento. Partindo do projeto, né, o projeto de pesquisa, partindo do cronograma, ele vai servir para a gente construir um planejamento. Esse planejamento a gente precisa cumprir ele. Planejamento é um plano, é um plano que nós fazemos. Você não planeja a viagem, você não planeja suas férias, você não planeja seu final de semana, você não planeja sua ida ao mercado. A gente também precisa planejar. O nosso TCC. Nem sempre a gente consegue fazer o TCC o mais cedo possível. Mas quando a gente fala aqui ó, o mais cedo possível, cuidado para você não ser prematuro. Como assim ser prematuro? Tem gente que no primeiro semestre da faculdade já manda mensagem desesperada porque quer comprar o TCC, agora vai, porque quer orientação, porque está começando a faculdade agora e não entende nada. Calma! Respira, não é o momento ainda. Se o seu curso tem seis semestres, espera passar pelo menos três semestres. Porque ao longo desses três ou quatro semestres, você vai ter contato com literatura, com disciplinas, com professores. Você não precisa gastar dinheiro agora. Se você chegar lá na frente e realmente sentir a necessidade, estamos aqui, mas não é o momento. Não precisa. Primeiro semestre tá o que, que é o mais cedo possível quando a gente tem pelo menos ali seis meses quando a gente tem um ano né para fazer o projeto e apresentar o TCC ah eu tenho dois semestres tranquilo então dá para a gente montar um cronograma de atividades que seja mais tranquilo tá? quando isso é um problema quando olha professor eu tenho uma semana para fazer o TCC eu digo boa sorte se eu contratar o TCC agora, vai ser me ajuda? Eu digo, não, não dá. Como é que você quer né, escolher um tema agora, pesquisar, es ler, escrever em uma semana? Dá para fazer? Dá, mas assim, partindo do zero é um estresse que eu não gosto de passar. Eu estou aqui toda terça-feira. Né? A pessoa sabe que tem o TCC para fazer. Falta uma semana para entregar e aí ela procura pedindo ajuda. Eu tô sendo sincero, tá? Eu não gosto de fazer isso. Por quê? Porque dá para fazer um TCC? Dá bem meia boca. Bem meia boca. Tô sendo muito sincero, tá? Bom, então, evitar deixar tudo para a última hora, né? Isso é, é básico, porém, a gente sabe que a vida é corrida, a gente sabe. Tem filho, tem esposa, tem marido, tem cachorro, tem o um emprego, tem as disciplinas da faculdade, tem. Enfim. Se você conseguir. Tá? Se você conseguir dividir o seu projeto em pequenas tarefas, pequenas tarefas, não é fazer tudo de uma vez. Pequenas tarefas. O que são pequenas tarefas? Eu vou só pesquisar literatura. Então, só pesquisa literatura. Só pesquisa. Eu tenho 25 minutos. Eu tenho só 25 minutos. Dentro do TCC Agora Vai, a gente ensina a trabalhar com esses 25 minutos, que é o método Pomodoro. Tá? Eu tenho 25 minutos. Eu não tenho muito tempo. 25 minutos com qualidade é bastante tempo. Então, eu vou pegar 25 minutos hoje só para pesquisar literatura. Amanhã, eu pego mais 25 minutos só para pesquisar literatura. Depois da manhã, eu pego mais 25 minutos só para pesquisar a literatura. Pô, olha só, eu já tenho aqui basicamente uma hora e meia de pesquisa de literatura, tá bom? E aí, depois, isso em três dias. E aí, depois. Agora eu vou fazer a seleção desse material. Então, artigo por artigo que eu pesquisei, livro por livro que eu pesquisei, um por um, um por um, um de cada vez. Eu vou fazendo a leitura e eu vou fazendo a seleção do que me interessa. Depois que eu fizer isso em todos os trabalhos que eu, que eu fiz, aí eu começo a escrever. Então são pequenas tarefas, não é tudo de uma vez. Se você quiser fazer tudo de uma vez, você vai ter essa sensação de sobrecarga em que você faz, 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 patina, patina, patina e não sai do lugar. Por isso que a gente pega no pé dos nossos alunos, tem que assistir às aulas. As aulas elas são importantes porque a gente trabalha com a prática. Faça isso, faça isso, faça isso. Não adianta começar uma casa comprando a tinta. Eu preciso construir o alicerce dessa casa para depois pintar ela, tá? Bom, e aí o que é prioridade para você? o que é prioridade para você? Tá? Isso é muito importante. Quando você estabelece essas prioridades, quando você estabelece essas prioridades, você evita perder tempo com atividades menos relevantes. E aí eu pergunto, o que é prioridade para você? Eu não tenho tempo de assistir, eu não tenho tempo de fazer o TCC, mas assim, as séries da Netflix tá tudo, ó, já assisti todas. Saiu a última temporada aí da série essa semana, já maratonei já. E aí, meu amigo, e você não tem tempo para fazer o TCC? Não tem tempo para fazer o TCC, mas o Facebook tá atualizado, né? O Instagram também tá aí bombando e a Netflix tá aí bombando. E aí, né? Onde é que entra esse TCC? essa prioridade. Eu não estou dizendo, observe, eu não estou dizendo que não é para você assistir série. É, e nós vamos chegar lá. Não é para você deixar de fazer o que você gosta. Você deve fazer o que você gosta. Mas se você tiver 25 minutos por dia, você faz o seu trabalho, tá? Encaixa numa prioridade Veja quanto tempo você perde, por exemplo, vendo bobagem no WhatsApp, vendo. E quando eu digo bobagem, eu estou falando desses vídeos que não acrescentam nada. Você entra ali no Reels do você entra ali no, no Reels do, do, do Instagram, você entra ali no TikTok, você fica uma hora e meia e você nem vê a hora passando. Você fala, nossa, estou uma hora e meia olhando para o celular, tá? O que, que eu fiz de útil? Nada. E aí, qual é a sua prioridade? Será que eu não consigo meia horinha, né? meia horinha ali no Instagram para dar uma relaxada e tal, mas ter 25 minutos para trabalhar com o TCC? Bom, organização e gerenciamento do tempo. A gente está falando sobre isso. tá? Você sabe o que, que eu uso? Ferramentas de organização como aplicativo de calendário. Ou lista de tarefa, você sabe o que, que eu uso? No meu celular? Eu uso o Google Calendário. Quando eu tenho um agendamento de trabalho dos meus alunos, eu abro aqui o Google Calendário. Você imagina? Eu tenho, sei lá, atualmente acho que eu estou com 12, 12, 15 alunos que eu estou orientando. Você imagina esses 15 alunos me mandando o TCC no mesmo dia para eu fazer a leitura? Então eu agendo. Eu tenho o meu horário de trabalho, eu tenho o meu horário de atendimento do TCC. E aí, em cima desse horário de atendimento do TCC, eu coloco lá. Eu tenho uma hora para fazer leitura. Olha, eu tenho um agendamento de chamada de vídeo. Isso eu agendo. Isso fica na minha agenda. Meu celular ele desperta e me avisa: olha, é hora disso. Olha, é hora disso. Olha, é hora de ir para academia. É hora do almoço a gente nós seres humanos nós somos movidos à rotina se a gente não tiver uma rotina a gente se desequilibra muito fácil imagina férias tá você tá acostumado com a sua rotina você levanta toma café vai trabalhar vai para academia enfim você tem a sua rotina quando você fica de férias você vira e fala assim ah é porque eu vou pintar a casa vou arrumar o guarda-roupa vou lavar o quintal vou podar grama vou você vai fazer tudo nas férias. Acaba as férias e você não fez nada. Por quê? Você não fez nada. Porque a gente sai da rotina. Eu sou assim. Eu sou assim. Quantas vezes eu já não tirei férias quando eu estava na época do doutorado? Falou não, eu vou aproveitar as férias para maratonar no doutorado. Imagina? Acabou as férias, e eu não tinha nem nem lido um artigo, um artigo. Imagina? Porque nós somos movidos à rotina. Então encaixe o TCC na sua rotina, que seja aos 25 minutos. Defina o seu horário. A gente fala isso acho que na primeira ou na segunda aula do curso. Você contratou um curso online, tá? Curso online é outra coisa que é um rebu assim danado. Por quê? Se você tivesse se matriculado num curso presencial e esse curso presencial é de segunda, quarta e sexta, das 7 às 8. Você não ia ter que ir até lá para sentar, ouvir o professor, de segunda, quarta e sexta, das 7 às 8? Fora o tempo que você ia perder com o trânsito, fora né, gastar com a alimentação e tal. Com o curso online, você tem que botar na sua cabeça que é a mesma coisa. Você precisa se isolar e falar: não, agora eu não estou aqui, agora eu estou na faculdade, agora eu estou no curso, agora eu estou. E coloca isso no seu celular. Não marque compromisso para a mesma ocasião. Ah, vai ter um churrasco na casa de fulano? Ok, vá no churrasco. Depois do seu horário agendado, porque você tem um compromisso com você. Você tem um compromisso com você que é o que a gente chama de pacto de Ulisses, né? Isso a gente fala no curso. Muito bem. Comunicar-se com seu orientador. Ora, você precisa conversar com seu orientador. Seja ele online, seja ele presencial, seja pelo WhatsApp, seja por e-mail, seja... Né? Quanto mais você... Agora, cuidado, porque assim, eu ia dizer o seguinte. Quanto mais você conversar com o seu orientador, melhor. Mas... Você vai conversar o que exatamente com o seu orientador? Né? Porque não adianta ficar falando do jogo do Corinthians, do Palmeiras, da, da série Doma da Netflix. Você tem que. Ir. Olha, esse artigo fala sobre isso, isso, isso. O que, que você acha? Olha, eu acho que poderia ir por aqui. Quanto mais contato você tiver com o seu orientador, melhor. Ah, mas a faculdade é EAD, só tem o só tem o plantão de dúvidas lá que a gente manda a pergunta e a demora para responder. Ok, mande. Mande a pergunta, não deixe de se comunicar, não deixe de se fazer presente, tá? Não deixe de fazer com que o seu orientador esqueça de você. E a gente também fala sobre isso no TCC Agora Vai, né? que é se aproximar tanto do seu orientador da faculdade quanto da gente, ou o Fábio ou eu. Olha, manda um oi. E aí, como é que tá? Né? Vira e mexe, eu pego o meu celular e começo. Ó, oh, esse daqui já faz uma semana que não fala comigo. E aí, eu mando o um cutucão. E aí, como é que tá o seu trabalho? Ó, oh, esse daqui falou que ia me mandar na sexta-feira. Hoje é terça-feira e o camarada não mandou. E aí, como é que tá? Inclusive, eu marco isso na minha agenda. Lembra que eu falei da agenda eletrônica? Ah, Fulano vai me entregar o trabalho na sexta-feira. Eu coloco no meu celular, lista de tarefas. Fulano vai entregar o trabalho na sexta-feira. Quando é na segunda-feira, Fulano não entregou, estou eu lá. E aí? Tudo bem? Né? Porque senão a Terra continua girando. Né? E o autocuidado? Isso daqui é muito importante, gente. Isso daqui é essencial. Você precisa lembrar que você existe. Você precisa se dar ao luxo de ter o seu tempo para você. Vou dar um exemplo de tempo para mim. Qual é o tempo que eu me dou quando eu vou para academia? Então eu vou para academia lá dentro do, do meu horário, né? Agora a gente tá eu ainda estou de recesso essa semana. Então, ontem, por exemplo, ontem eu fui para bom, eu fiquei duas semanas sem ir para academia, né, porque eu fui viajar, tal. Voltei essa semana. Muito bem. Ontem eu fui para academia às 8 horas da manhã. Hoje eu fui para academia às 6 horas da tarde. É horrível você não ter esse horário fixo, tá? Amanhã eu pretendo ir para academia também às 8 horas da manhã, mas eu já sei que na quinta-feira eu vou também à noite, 8, 9 horas da noite. Isso é ruim, porque não tá na minha rotina. Quando a minha rotina vai realmente começar, segunda-feira que vem. Então, segunda-feira que vem, sete horas da manhã eu estou na escola, duas uh, horas da tarde eu saio da escola, três horas eu estou chegando. Aqui é o meu horário de academia, das três às três e cinquenta, às quatro, cinco horas mais ou menos. Seis horas eu estou no escritório. Esse período que eu estou na academia, eu me desligo do mundo. Pode estourar uma bomba. Eu coloco o celular no silencioso, coloco o meu fone de ouvido, coloco a minha música e vou cuidar de mim. Se você quer ter um tempo para você, tenha, mas se desligue do celular. Agora eu vou assistir série. Não assista série com o celular na mão. Por quê? Porque você não vai prestar atenção no filme e nem no celular. Você vai dividir a sua atenção. E isso, gente, pode parecer bobagem, mas isso sobrecarrega o seu estresse. Você imagina, por exemplo, eu estou lá na academia. Aí um aluno manda o um WhatsApp. Aí eu paro o treino para responder o aluno. Tá? Bom, primeiro que eu já vou esfriar. Segundo que eu vou começar a me preocupar com o problema daquele aluno. Só que eu não tenho um aluno. É, eu acabei de falar: eu tenho 15 neste momento. Eu já cheguei a ter 25, né? Depende da época, né? Depende da época, tem mais, tem menos. Bom, <coughs> tenha esse momento para você, tá? Agora eu vou sentar para relaxar. Então relaxe, sem o celular. Quanto mais coisas você fizer ao mesmo tempo, mais você vai se sentir sobrecarregado e aí você vai virar e falar assim: nossa, não rendeu nada. Não rendeu nada, não consegui prestar atenção no filme, não consegui fazer o meu treino, não consegui almoçar direito. A gente almoça com o celular na mão, a gente almoça conversando com os outros. A gente termina de comer e tá com fome. Por quê? Porque eu nem percebi que eu comi. É mentira isso que eu tô falando? Então, cuidado com o que você faz ao mesmo tempo a quantidade de coisas que você faz ao mesmo tempo. Ah, não, mas eu dou conta, não dá. Eu já tive essa ilusão. E sabe quando a gente percebe que não dá conta? Quando é tarde demais. Quando você precisa começar a tomar remédio para controlar a ansiedade. Eu estou falando de causa própria, tá? Então, atenção. Siga o conselho do pai que você vai longe. Não faça tudo ao mesmo tempo. Tenha um tempo para você. Coloque o TCC na sua rotina. Construa um cronograma. Tenha horário e estabeleça as metas. Pequenas metas. Uma meta de cada vez. Eu tenho certeza que se você fizer isso e realmente colocar isso em prática, porque não adianta também só ouvir a teoria e ah, legal. Não. Se você colocar isso em prática, você vai realmente ter um equilíbrio emocional e você vai ver que o seu TCC vai render mais. Você vai ver que as suas disciplinas da faculdade vai render mais. Você vai ver que o seu trabalho vai render mais. O seu convívio familiar vai render mais. Vem comigo que você passa de ano. Olha, se você ficou até agora aqui, em primeiro lugar, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. A maioria das pessoas não assiste o vídeo até o final. Mas se você ficou até o final, é porque você realmente precisa de ajuda e você é uma pessoa interessada. Então eu vou te pedir só mais um minuto. Você vai acessar tccagoravai.com.br, vai escolher o que você precisa, vai ler a página. E se mesmo assim você tiver alguma dúvida, você clica no botão do WhatsApp e você vai conversar comigo ou com o professor Fábio. Nós estamos aqui para te ajudar. E esse serviço, ele sai muito mais barato do que você imagina. Você pode ter a minha orientação, a orientação do professor Fábio, acesso a todo o curso do TCC Agora Vai. Vai aprender passo a passo tudo o que você tem que fazer. Vai apresentar com excelência o seu TCC e vai ter a minha leitura, a minha orientação, a leitura do professor Fábio, a orientação do professor Fábio, a chamada de vídeo, as dúvidas pelo WhatsApp. Olha, eu não vou mais tomar o seu tempo. Acesse a TCCagoravai.com.br, leia o que está escrito, na dúvida, clique no botão do WhatsApp. Vamos conversar, eu não quero você com você com dúvida. Eu quero você com o seu TCC pronto, com qualidade, num tempo razoável e que você seja muito bem avaliado pelo seu trabalho. Valeu? Eu te espero lá.